Prazer que a gente convidou ela pra vir dançar com a gente, fazer essa alegria. A gente agradece a presença aqui. É interessante que diz que o Paranoá não teve carnaval. Aí é a história. Paranoá tem carnaval. Esse é o nosso carnaval. De toda a comunidade, de todos os familiares do Tanuá, do Bate-Bola. E no meio de todo esse carnaval, a gente sabe a dor de cada um. Então, no meio de toda a dor da Fátima, que transforma na alegria, que nós vamos passar aqui para o Randal. E o Randal vai passar a Fátima, que é a nossa mãe, tanto. Quem quiser beijar, depois a gente faz uma fila, tá? Vou beijar um real. Boa, Tom. Muito prazer. Eu nunca fiz isso, né? Madureira! É novidade. Eu acho que já sei. Vem tirar a coroa. Pode ficar da Fátima. Aí, ó. Pode rufar os tambores.